intend on charging you with felony assault. They want jail time. They're suspending you immediately. But I did it because it was the right thing to do. I am going to do everything to make this right. Salve, galera! Bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal Chicago Fire. E hoje eu trouxe para vocês que é Chicago, da próxima quarta-feira, o episódio